resolvi entrar em contato com Ana Maria, porque eu vi que ela havia aberto franquias e as coisas foram dando certo. A gente conversou, fui atrás, né? Corri atrás para poder abrir a minha própria franquia. Eu entrei de gaiato nessa história. Em 2013 a gente abriu em Indaial, em 2012 em Timbó. E com o tempo foi aumentando a demanda, correria, eu acabei saindo da VEG e tô só na farmácia ajudando ela agora. E até hoje, no caso, a gente continua lutando e correndo atrás das coisas. A maioria dos franqueados também teve uma história difícil, acredito eu, para chegar onde a gente chegou. E a perspectiva é de que, com certeza, o céu é o limite.